você chegou finalmente. Por que demorou tanto? Liguei pra vocês. 6 minutos atrás, professor. E a gente tava do outro lado da cidade. Aliás, esse é o nosso novo recorde. De boa aí, qual o motivo da urgência? Ah, é meio embaraçoso. Ah, qual é? Fala logo. Tem um novo dispositivo que copia qualquer item pequeno e aumenta o tamanho. Também deve funcionar ao contrário. Eu testei ele em algumas peças especiais de pista. 5 delas, antes de perceber que não estava quebrado. Ele só precisava de mais tempo. 10 segundos, para ser exato. Não, nem me fala. Como é que é? Receio ter libertado 5 criaturas. Elas fizeram barulhos horríveis e escaparam. Finalmente vocês chegaram, pessoal. Por que demoraram tanto? Aê, a gente chegou 5 minutos atrás. Estou detectando 74% de chance de você estar sendo sarcástica. Você pode confirmar? Isso melhoraria minha performance futura. Ah, vocês aceitaram a minha política de cookies, aliás? Professor, isso é bem pior do que a gosma viva. Bem pior. Calma, calma. Eu já tive uma ideia. Pra piorar a situação, você pode resolver isso? Bom, tecnicamente preciso da sua ajuda para executar o meu plano perfeito. Ok, como sempre você tem alguma coisa, mas nós precisamos sujar as mãos. Tá tudo certo, nós somos a Hot Wheels. Ok, vocês podem esperar para combater as criaturas como gigantes, ou... Passar agora. Isso é uma má ideia. Professor, vamos logo, você não percebeu? Kadeem is gone! Eles podem estar causando sérios problemas. Ou combatê-los em tamanho miniatura. Usem o Shrinkotron para encolhê-los novamente e depois vocês se encolhem. O quê? Pra que lutar se você pode encolhê-los? Enquanto a magnificação é um processo estável, o encolhimento não é. Então isso duraria pouquíssimo tempo. O que parece um incômodo é uma garantia. Vocês acabarão voltando ao tamanho normal. Se não forem esmagados enquanto estiverem encolhidos, óbvio. Tipo, não? É absolutamente seguro. É um dispositivo portátil, fácil de operar e... Eu já não falei que não? Robert, talvez seja o único jeito. Ser encolhido não tá nos meus planos. Mas... Você vai poder pilotar todos os Hot Wheels durante o combate. Pera, o quê? Todos eles, todos. Aviso que há uma chance de 0,001% de o processo de encolhimento... Aê, nem quero saber. Darla, eu tô dentro. Ótimo. Professor, ative o Shrinkotron. É Shrinkotron? Tá bom. Mira na gente. Agora. Há 99% de chance de... De diversão. Vamos passar agora.
Thank you.
Inteira? Professor, você tá bem? Estou bem, só um pouco abalado, mas bem. XR-046, cadê você? Minha posição atual fica a 47 graus de latitude norte. Por que você precisa ser tão exato o tempo todo? Ok, você também tá bem. Não acredito que acabou. A cidade tá a salvo. Professor, você deve uma folga pra gente, e remunerada. Claro, meus amigos, vocês merecem, mas... Minha nossa, o que foi que eu fiz? Essas pessoas nunca vão me perdoar. Ouçam, já estão gritando com a gente. Precisamos sair da cidade. Oh, pobre de mim, condenado pela inaptidão do meu criador.
Professor, não tá parecendo que estão reclamando. Como assim, Darla? Eles devem estar furiosos. É, só que acontece que não estão. Escutem, eles estão alegres. É verdade. Há 87% de chance de estarem certos a partir de uma análise espectral das vozes. Quê? Não acredito. Olha, professor, essas peças de pista são incríveis. A gente podia correr nelas que nem a gente fez na batalha, mas com segurança. Professor, aproveita o momento. Fala pra eles que é seu presente pra cidade. Eles vão te amar e esquecer a bagunça que você fez. É mesmo? É mesmo. Prezados cidadãos, gostaram do presente que eu preparei para vocês? Uma surpresinha. Então, vamos celebrar do jeito que a gente gosta. Tá na hora de correr! Passar agora.